Vamos lá. Riso frouxo. É um riso frouxo. Um riso frouxo nas brava. Nas brava aí tá até o personagem no estilo Error Sans. E vamos lá, né? Atenção, elenco, para o palco agora. Os três, Tami Miranda, vem cá, Samurai e o Alonso. Nossa, eu tava com vontade de ficar na cara desse filho da mãe. Assim. Onde é que você tava que eu lhe procurei, Tami Miranda? Lá no Magazine. Lá no Magazine é onde? Nossa, agora que eu lembrei. Isso aí é a voz do Sikera Júnior. Então... Bem, como é que eu vou dizer? Realmente é a voz do Sikera Júnior e os elencos do próprio Alerta Nacional, Alerta Amazonas. Por isso que os meus pais gostam desse programa. No estúdio. Fazendo o quê? Ajeitando o microfone. Ó. Ajeitando o quê? O microfone. Se o programa só tem segunda-feira, que você estava ajeitando o microfone? Tira o sorriso da cara! Fanfarrão, no Rihanna, se você... Essa risada aí é do Rihanna, o Coringa da Amazonas. O Coringa da Amazônia. Se você rir... Qual vídeo que o Cláudio pegou? Eu acho que o vídeo do Sikera Júnior, eu acho que o Cláudio pegou em algum vídeo do Sikera Júnior que deve ser tipo assim. Tira essa pé! Mas tá, agora deu certo pra tocar o programa? Agora deu certo? Pronto, aí acabou o vídeo. É 1 minuto e 30 disso. Eu não sei como que o Cláudio pegou o vídeo... É algum vídeo do Sikera Júnior. Algum vídeo que deve ser nesse mesmo sentido aí. Não sei como.